Fala galera, mais um vídeo aqui do canal Fute News, e dessa vez aqui mais um pré-jogo aqui, dessa vez o primeiro pré-jogo do Brasileirão 2023. Santos e Corinthians pela 11ª rodada, bora lá. E vamos lá aqui. Santos e Corinthians pela 11ª rodada. Vamos começar aqui vendo as coisas básicas, né? Opções para assistir, claro, probabilidade de vitória. 32% de chance de empate. De vitória, 40% de chance do Santos vencer e 28% do Corinthians vencer. Vamos ver aqui a classificação deles, né? O Santos vem de vitória contra quem que o Santos ganhou? Não importa. E o Corinthians vem de empate contra o Cuiabá, né? Então. Não, pera, o Santos empatou também. É. Eu tava olhando o lado errado. Bom, o Corinthians e o Santos vêm de empate, né? Mas o Corinthians tá pior que o Santos, tá em 16º e o Santos em 13º aí. O Corinthians pode no máximo ir pra 14º e o Santos pode, se vencer aí, pode até tentar empatar com o Atlético Paranaense lá em 7º, hein? Então vamos ver aí também, né? Outras coisas, como por exemplo a classificação deles, a gente já viu. Vamos ver aí a trajetória, né? Os jogos deles. Por enquanto, né, eu esqueci de falar também das opções para assistir, né, vai passar no Premiere, né, então se você tem assinatura no Premiere, vai ter no Premiere. Então vamos lá, vamos ver aí a trajetória deles, né, o Santos começou perdendo pro Grêmio por 1x0, e o Corinthians começou ganhando do Cruzeiro de 2x1. Depois aí, veio na rodada 2, o Santos empatou com o Atlético Mineiro em 0x0, e o Corinthians perdeu de 3x1 pro Goiás. Depois, na rodada 3, o Corinthians perdeu pro Palmeiras, o grande rival, por 2x1, e o Santos ganhou do América Mineiro por 3x2. Depois, o Santos perdeu pro Cruzeiro de 2x1. Inclusive, tem vídeo de análise de lances desse jogo aqui no canal. E o Corinthians empatou com o Fortaleza em 1x1. Na rodada 5, Santos 3x0 Bahia. Enquanto o Corinthians perdeu de 3x0 para o Botafogo, que hoje é o líder do Brasileirão, né? Também na rodada 6, o Santos ganhou de 1x0 do Vasco da Gama e o Corinthians empatou com o São Paulo em 1x1. Na rodada 7, teve Santos 0x0 Palmeiras, enquanto o Corinthians perdia pro Flamengo por 1x0, gol no finalzinho do segundo tempo. Daí, na rodada 8, o Corinthians aí teve a segunda vitória do Campeonato Brasileiro desse ano, com o Corinthians 2x0 Fluminense. E o Santos perdeu pro Bragantino por 2x0. Rodada 9, Santos 1x1 Inter. E o Corinthians perdeu pro América Mineiro por 2x0. Na rodada 10, que foi a última, o Santos empatou com o Coritiba por 0x0. E o Corinthians empatou com o Cuiabá em 1x1. Detalhe, olha o quantidade de cartão vermelho do Santos, cara. Lá no começo também tinha bastante, ó. A gente vê, teve na rodada 10, teve na rodada 3, teve um monte de cartão vermelho Santos lá na rodada 1, caramba. Né? Mas isso não, também não importa muito. Vamos lá, né? Vamos ver as estatísticas desses times em confrontos aí. Histórico de confrontos entre Corinthians e Santos. Fonte do meu timão aí. Até aí, 348 partidas disputadas, sendo 101 empates, 136 vitórias do Corinthians e 111 vitórias do Santos. Teve aí gols, 1.116 gols nesse confronto, né? Aí, ó, média de 3,21 gols por partida, sendo 600 do Corinthians e 516 do Santos. Essa é a linha do tempo que eu tentei entender, mas acabei não entendendo. Se vocês quiserem tentar entender, tá aqui. Tô passando ela. Vocês podem ir pausando o vídeo se vocês quiserem. Mas é isso, né? Eu também não entendi isso. Vocês podem tentar entender. Daí vocês falam nos comentários aí. Ou no chat ao vivo mesmo, se vocês já souberem. Então tá aí, né? Mas vamos lá. Por estádios tá aqui. As estatísticas por estádios, né? Teve até agora os estádios com mais jogos foram o da Vila Belmiro, com 115 jogos, sendo 53 vitórias do Santos, 37 vitórias do Corinthians e 25 empates. O resto tá aí pra vocês verem, né? Tá aí na tela. Então, também tem por campeonatos. No Paulistão foram 207 jogos,
160 empates, 84 vitórias do Corinthians e 63 vitórias do Santos. No Brasileirão, até agora, foram 74 jogos com 25 vitórias para cada lado e 24 empates. No torneio Rio-São Paulo, foram aí 15 jogos no torneio, pelo torneio Rio-São Paulo, 6 vitórias do Corinthians, 5 vitórias do Santos e 4 empates. Na Copa do Brasil, eles nunca empataram, apenas teve aí 3 vitórias do Santos e uma do Corinthians. E na Liberta, foram 2 confrontos, sendo aí que teve uma vitória do Corinthians e um empate, né? Então, o primeiro confronto entre o Corinthians e o Santos aconteceu em 22 de junho de 1913, em que foi 6-3 para o Santos, né? Marcar a presença. E a maior goleada aí foi 11-0 para o Corinthians, né? Em 1920, no Paulistão. Tá aí. Essa foi a maior sequência invicta do Corinthians, né? Contra o Santos em 20 jogos, né? Como esse site é mais sobre o Corinthians, então só vai ter mais estatísticas do Corinthians. Mas é o melhor que deu pra achar. Então, como eu falei aqui, tá o resto das estatísticas. Vamos ver as prováveis escalações que a gente sempre vê aqui no site do GE. Vamos lá, né? Escalações prováveis do Santos, o técnico Odair Hellmann. Tá aí as escalações: João Paulo no gol, na zaga Gabriel Inocêncio, Joaquim Messias e João Lucas. No meio-campo, Rodrigo Fernandes e Lucas Lima. E no ataque, Soteldo, Marcos Leonardo e Mendoza. Então, é aí, né? A escalação provável aí do Santos. Enquanto o Corinthians, técnico Vanderlei Luxemburgo, tem aí a escalação: Cássio no gol. Depois Matheus Bidu, Caetano, Gil, Fagner, Maicon, Fausto Vera, Juan, Guilherme Biro, Roger Guedes e o Yuri Alberto, né? Então, também temos aí, ó, quem está fora: o Murilo por infecção na garganta, o Bruno Mendes com a seleção do Uruguai, verdade, né? E o Renato Augusto aí com trata edema muscular na panturrilha. E também o Paulinho, que só volta em 2024. E o Gustavo Mosquito volta em julho, né? Os pendurados são o Cássio, o Fábio Santos, Fagner e Roger Guedes. Vamos ver a arbitragem. No VAR teremos aí o Rafael Trace de Santa Catarina. O árbitro será o Leandro Pedro Voadem, do Rio Grande do Sul. O assistente 1 será o Rafael da Silva Alves, da FIFA, do Rio Grande do Sul, né? Já é da FIFA. O segundo assistente do árbitro será o Thiago Augusto Capesdiel, do Rio Grande do Sul. E o quarto árbitro será o Thiago Luiz Carascate, de São Paulo, né? Então aí, demos já as muitas estatísticas, né, nesse vídeo, as prováveis escalações. Você já sabe onde assistir, mas calma aí, né? Que também, além da transmissão pela Premiere, também aí tem o tempo real no GE, que vai acompanhar a partida com vídeos, né? Esse será o segundo encontro entre os clubes na temporada. Pelo Paulistão, também na Vila Belmiro, os clubes ficaram no empate em 2-2, né, ó. Então, foi isso, né? Por enquanto, essas são as informações. Agora assista o jogo, você sabe onde assistir ou acompanha pelo tempo real no GE. Mas bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Não esqueça de deixar o gostei, de se inscrever no canal, assistir os outros vídeos de notícias e tchau. Falou!